8 pessoas foram presas pela polícia militar no início da noite de quarta-feira em Araucária. Eles são acusados de ter praticado roubo à agência da Caixa Econômica durante a mesma madrugada. Eles foram presos na região do Roça Nova, na área rural, e com eles foram encontrados sacos de moedas e dinheiro. Como o banco assaltado foi a Caixa Econômica, as investigações ficam a cargo da Polícia Federal, para onde foram encaminhados todos os detidos.